Acabei de tirar, galera, a manga de eixo. Tá aqui, ó. Vou trocar o rolamento dela. Antes de eu trocar o rolamento, vou mostrar o barulho dela a vocês. Ó. Deixa esse ônibus passar. Pronto, olha, galera. Esse barulho é dele, ó. Tá vendo aí, galera? Isso aqui é o rolamento. Corsinha Classic. A situação é. Isso aqui quando passa de 60, galera. 60, 70 km por hora. Isso aqui fica um zoô tão grande que parece uma turbina de avião. Na hora que o avião tá saindo do chão, aquela velocidade, entendeu? Ó. Isso aqui na mão, tá? Assim, imagine. Veja. Imagine quando tá andando. Tá aqui já, galera, o rolamento. Pronto para ser substituído. Vendo aí, é? Novão, zerado. Deixa aquele like.